Gente, seguinte, mais um Jornal Nacional no ar. E aí, como é que vocês estão? Eu estou maravilhoso, hoje é terça-feira. E assim, mais um jornal, mais um sofrimento. Mais a gente fingindo que tá tudo legal, como algumas arrobas fazem, né? Dizendo que não estão apaixonadas aí por uma outra arroba, que eu ainda não vou citar o nome, gente. Eu vou parar de citar nomes, eu não gosto disso, não gosto. Oi, eu sou o Luiz e você tá no canal Aquele Fã. Já se inscreve se não é inscrito, ativa as notificações pra ficar sabendo quando tem outros vídeos. Curte esse vídeo se você gosta dos jornais, se você gosta aqui do canal, né? Ajuda aí a compartilhar o canal pras pessoas, pra gente poder crescer cada dia mais. Estamos chegando aos 170 mil inscritos, hein? Falta pouquinho, se inscreve aí. E hoje, gente, hoje o jornal eu poderia falar só sobre uma coisa. Vocês viram o trailer de Capitã Marvel? Gente, eu tô sedento. Meu Deus, você tá ficando maluco? Será que eu estou ficando maluco? Vocês sabem que eu amo o universo Marvel, né? Nos cinemas, também nos quadrinhos, mas principalmente no cinema. E assim, gente, eu amei o trailer da Capitã Marvel. Certo, tô esperando. Thanos, você se ferrou, Thanos? Tá? Se prepara, Thanos, que ela vai comer seu... Não, gente, eu não disse isso, mas assim, Capitã Marvel é maravilhosa, bicho. Se você não assistiu o trailer, eu sinto muito por você, você tá perdendo muito. Ave Luiza, eu não gosto desse negócio de quadrinhos e heróis e pipipipopopó. Sua imunda! Querida, como diz a nossa amiga Pablo Vittar, o problema é seu, né? Quem tá perdendo é você. Não é verdade? Afinal de contas, nesses 10 anos, a Marvel, né, fez milhões aí, não dependeu do seu dinheiro pra nada. Beijo, obrigada pelo mimo. Eu quero agradecer o mimo também que a Avril Lavigne está dando pra gente, né? Afinal de contas, amanhã, né, tem o comeback da Avril Lavigne. Ela já postou fotinha hoje, tá maravilhosa, gente. Nova era chegando, eu tô super ansioso. E assim, ansioso também pela Diana, que também tá chegando aí, né, durante esses dias. Maravilhosa, vocês viram aí várias coisinhas que ela postou, mostrando os bastidores. Eu estou sedento. Diana Conceição vai ser a nossa nova religião, gente. Eu não preciso nem ver o clipe, que a resposta é sim. E por falar em comeback, sexta-feira nós temos aí o Liam com First Time, né? O clipe de First Time. Tô sedento pra assistir. Ai, Luiz, mas o Liam lançou First Time lá no Spotify. Foi mesmo, querida, mas eu tô aqui com um negócio de graça, tá, querida? Eu gosto do YouTube, né? Posto no YouTube, eu assisto. Coisas pagas, coisas que dependem de alguma coisa, eu não faço. Eu gosto das coisas fáceis. Aff, então você não é fã de verdade. Ah, não sou não, amor. Tá bom, deixa eu só anotar aqui. Deixa eu anotar aqui rapidinho. Não sou fã do Liam. Tá ótimo, querida. Anotado. Me poupe. É igual a 5 Second of Summer que lançou um negócio lá na Apple. Não é verdade? O Zen também lança um negócio lá exclusivo. Meu amor, não sou exclusivo, querida. Se eu fosse exclusivo, eu estaria em Paris. Eu estaria gastando meu dinheiro, que eu nem tenho. Não sou exclusivo. Não quero coisas exclusivas, tá? Só me dê coisas exclusivas se for de graça. Tá bom? Agora esse negócio assim, ai, exclusivo pra assinantes. Exclusivo pra quem pagar, eu não sou pagante. Sou a pessoa que entra de penetra. Então faça favor, né? Lancem coisas de graça, bote no YouTube. Mas agora, gente, eu quero falar de uma coisa mais séria. Uma coisa que ocupa um pouco. Uma coisa que choca. De primeira a gente vê assim, choca. Mas a gente precisa conversar sobre. E essa história que Camila Cabello está fumando maconha? Cannabis. Aff, Luiz, como assim? Camila fumando maconha, quem disse? Cadê as provas? Provas ninguém tem, né? E choca zero pessoas com esse negócio, que não tem prova. Mas assim, o cara da banda da Camila disse que já a viu fumando maconha. E eu fico pensando. É um escroto, né, gente? Porque assim, a pessoa contrata o cara pra banda. E ele tá dando botão na mina no esparro, mas homem, tá vendo? Homem não presta, gente, por isso que tem que entrar em extinção essas porra. Mas assim, eu tenho duas alternativas pra isso, tá? Ah, Luiz, o que a gente vai fazer se a Camila estiver fumando? Vamos fazer o seguinte, gente. Se for comprovado, um dia, a gente vê Camila, né? I wanna love you, fumando os canábio, ó. Every gonna need a run, and I'm gonna... Se a gente vê, ó. Né? O que é que a gente faz? A gente se junta e canta. This is love, this is love. Mentira, bicho, mentira, mentira. Se um dia sair foto da arroba fumando, a gente faz. Meu Deus! Nunca nem vi, eu nunca nem vi. Outra coisa que a gente pode fazer é dizer, claro, eu sempre soube que Camila fumava. Claro, não tem como ficar do lado da fumante e
e ser fumante passiva apenas. Camila quer ser ativa. Uma outra alternativa também é a gente fingir demência. Finge demência, gente. Pelo amor de Deus, eu fingo demência o tempo todo. Ah, Camila tá fumando, né? Não sei nem quem é Camila. Mas eu acho que provavelmente a minha reação ao ver Camila fumando de fato vai ser a seguinte. É claro que ela está fumando. Se a mulher dela fuma, você é o que você come. Então ela também é fumante. Essa é a melhor resposta, gente. Essa é a melhor resposta e choca zero pessoas. Por falar em chocar zero pessoas, gente, vocês sabem que Melon, né, é um chip fofinho, né, de um BroTP maravilhoso, uma amizade maravilhosa entre o Michael e o Kellon, né, vulgo dono da minha vida, entra na minha casa, entra na minha vida, entra no meu quarto, querido, entra no meu corpo. Ela é maravilhoso, o Michael também. E aí o Michael, gente, vai e elogia o Kellon, né, o cabelinho do Kellon. Veja a reação do Kellon. Tá lindo. Esse poderia ser nosso momento intimalia de hoje. Yeah. We've spent all of 2017 just finishing writing and recording album number 3. So, yeah. So expecting to be a big year for you. So expecting to be. Você, cara amiga telespectador, caro amigo telespectador, caro travesti telespectador. Você tá aí na sua cidade, tem uma pracinha, um negócio. Aí você vai lá, o que é que você encontra? Bandidos, maconheiros, usuários de droga. Mas sabe o que é que as pessoas, né, em Londres, Paris, esses lugares, estão na pracinha, encontra? Encontra o Justin Bieber cantando. Fazendo ali um show, um pocket show de graça para as pessoas. Quer dizer, Rede Globo, o país que eu quero, o Brasil que eu quero é um Brasil onde eu vá na pracinha e não seja assaltado. Eu seja contemplado com Justin Bieber cantando. O Brasil que eu quero, Rede Globo, é um Brasil onde os políticos, não é verdade, prometam o Bolsa Fã. Se eles não prometem isso, não tem meu voto. Choco zero pessoa com essa informação. E, gente, quem viu a foto do Harry Styles com o Shawn Mendes? Shawn é um dos maiores fãs da Wandi, né? Porque ele tem foto com o Niall, tem foto com o Liam e agora tem foto com o Harry. Maravilhoso. Aff, Luiz, não é o Shawn, é isso, é uma cabra. Oh, querida. Eu não vejo nenhuma diferença. E por falar em Harry, gente, a nossa lambida do dia de hoje vai ser essas fotos que saíram do Harry hoje aí para a nova campanha da Gucci, mais fotos, né? Porque a gente teve essa foto icônica, quem lembra? Maravilhosa. Mas hoje a gente vê várias fotos maravilhosas do Harry que merecem ser a lambida do dia de hoje. Aff, Luiz, não gostei da lambida do dia de hoje. Esse Harry Style é super sem graça. Sou imunda! E por um acaso o Harry Style é algum palhaço? Não tem aqui na biografia do Harry Style que ele é palhaço pra fazer você dar risada. Ele é um cantor, um artista. Calma, Luiz, deixa comigo, Luiz. Pelo amor de Deus, é porque o Luiz tá aqui, gente. O Luiz tá aqui querendo defender o homem dele. Calma, Luiz, deixa que eu defendo. Defendo não, né? Porque essas imundas nem merecem uma explicação para a grandiosidade de Harry Styles. Quem concorda comigo e quem é sensato, né, vai lamber, ainda vai cantar essa música maravilhosa. Primeiramente, fora tema, em segundo, quero saber. E aí, bebê, vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? Me fala, quero saber. E aí, bebê, vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? É você quem vai dizer. Tá sentindo o cheiro? Ah, é uma pena que você não consegue sentir daí. As linguiças calabresas salsichão, elas são defumadas naturalmente. E o sabor fica incomparável. E o cheiro também. Quer ter uma linguiça gostosa igual essa daqui? Então eu vou soprar pra você. Use a linguiça calabresa salsichão. As linguiças calabresas salsichão são as únicas vindas da safra do Sr. Mendes. Então experimente a linguiça calabresa salsichão. Na qualidade, ela vai te surpreender. Mas agora eu quero saber de vocês, gente. O que é que vocês acham de tudo isso? Comentem embaixo que eu quero ficar sabendo. A gente se vê no próximo vídeo. Então é isso. Falou. Já vou. We'll be right back.